O corpo move e a alma dança. Com casa cheia, público ansioso e atento para cada apresentação. Nesse agradável clima se apresentaram os alunos, representando as mais diversas faixas etárias. Um mix de pureza, alegria, sensualidade, dedicação e emoção. Nós estamos felizes, hoje é a primeira mostra, ainda temos mais o que mostrar para o resto do ano. Hoje é a realização de 3 meses aí de trabalho do professor Rodolfo, apresentando para a população aquilo que o governo tem investido recursos, que é para que os nossos jovens, as nossas crianças, possam aproveitar no movimento do corpo e aprender aí como interagir em atividades que produzem vida e que os distanciam de coisas que não levam a lugar algum. Recebi o convite da Ana Paula para assumir minhas oficinas de dança, fiquei muito feliz. E estou há 5 meses nessa caminhada, com 3 meses de aula já estamos oferecendo uma mostra de dança e ficando muito feliz e o resultado está sendo incrível. Olha, isso é muito importante, é um projeto muito bom da prefeitura, incentiva as crianças a ter algo a mais, né, do que só estudar, né, ter um futuro, né. Parabenizo o prefeito Ábrio por dar apoio a isso e a todos os pais que têm levado seus filhos, que têm dedicado, porque isso não é só da prefeitura, mas dos pais também, porque é uma união. É um espetáculo muito bonito, onde traz a família para participar. Eu acho que eu nunca vi um centro de eventos tão cheio assim, um evento tão bonito. Então quero parabenizar que continue, seja a primeira mostra de várias que vem por aí e dê continuidade. Um belo trabalho feito aí em comando pela Ana Paula. Uma noite fantástica aqui no centro de evento. Eu pude falar anteriormente que eu jamais vi o centro de evento com tantas pessoas, tantas crianças, famílias inteiras aqui prestigiando essas crianças lindas, maravilhosas que ensaiaram duramente aí durante 3 meses para fazer um belo espetáculo. Então, estou muito feliz, muito contente. Eu quero agradecer a Ana Paula, né, que tem conduzido a pasta de educação como nunca, e também ao Rodolfo, que ensaiou com essas meninas, com essas crianças, para fazer essas apresentações maravilhosas. Eu creio que todo mundo aqui vai sair daqui hoje com o coração cheio, que as apresentações estão simplesmente fantásticas. Governo Municipal de Jaciara, construindo uma nova história.